Gamers de plantão, muito bem-vindos. Estamos de volta à RM Indústria Automotiva, em Product Online. Ainda pedindo luz lá, ó. Mas aqui tá cheio. Vamos fazer mais um caminho. Tá, pera aí, tem bastante coisa pra fazer aqui. Vamos fazer mais, tipo, fábricas. Spoiler. Vamos ver aqui, ó. Quero fazer mais uma corrida de transporte aqui, então. De uma maneira que chegue mais rápido. Uma coisa mais reta aqui, ó, tá vendo? Inclusive começou a ir daqui pra lá. Ó lá. Beleza, acho que aí resolveu um pouco. Ó, também a luz direcional, mas ele tá produzindo aqui, ó. Então agora tá indo, tem como ir pra lá, né? Inclusive ele pediu pra parar um pouquinho. Tá, ok. Vamos ver o que mais a gente consegue fazer. Deixa eu ver, não tá faltando mais nenhum tipo de recurso aqui, né? Sensor tá pedindo aqui algumas coisas e roda. Roda a gente já tem também. Alguns depósitos. Aquele tipo de roda tá aqui, ó, que ele pediu ali agora. Por que que essa linha não tá sendo muito usada, cara? Tô com alguma regra definida aqui ainda? Ah, vamos jogar mais gente pra cá então. Vamos jogar o esportivo de luxo pra cá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Não, tá errado, bem errado. Vamos fazer o seguinte, vamos pegar toda a galera que tá aqui, ó, desse lado. Não, acho que vamos dar uma ajeitada lá, peraí. Eu não quero que essa regra funcione dessa maneira aí. Vamos jogar todos os sedãs pra cá como já estão. E todos os compactos pra cá também. Compacto. E compacto. Aqui, ó. Mais gente pra virar pra cá. Vamos ver se isso vai resolver um pouco aqui. Óbvio, tem que esperar chegar. Tem duas caminhonetes, uns esportivos, acho que ali, que vão passar reto. Aí aqui compacto não precisa, assim perua. Perua e SUV. Aí tá indo reto todo o terreno e esportivo. Acho que é isso, né? Aí, ó. Acho que agora começou a fluir um pouco melhor. Vai passar bastante até chegar nesse aqui, ó, legal. Olha lá, passou um, passou dois, passou três. É, começou a usar melhor aqui a primeira linha, tá vendo? Tá distribuindo um pouco mais ali, ó. Show de bola. Luzes ainda, cara. Não, mas não tá pedindo tanto assim, ó. Servo. Servo tem que fazer um outro estoque pro jeito. Não, já foi também. Nada que esteja atrapalhando nossa linha de montagem. Aqui, ó, essa galera, eu queria tentar dar uma reorganizada, aproveitar melhor esses buracos que eu deixei aqui, ó. Não sei como, mas vamos tentar. Ah, tem muita coisa que não é produzida aqui ainda, né? Tem uma fábrica que a gente pode fazer aqui. Servos, sensores, isso aqui tudo fabricado aqui já. Vamos na primeira parte aqui de montagem de carroceria. Ó, eu tenho fábricas de painel de porta, vidro, para-brisa, para-brisa, painel de porta, teto, teto de abrir. Vamos fazer algumas fábricas de capô. Ó, só que elas também não cabem aqui, então vamos ver alguma outra coisa. Fábrica de porta-mala. Vamos colocar aqui duas fábricas de porta-mala. Vamos ver como isso vai se comportar. E daí já vamos ligar aqui, ó. Vamos atualizar aqui.
esses dois aqui. Eu preciso fazer, obviamente, um estoque daí. Porta-mala vai ser usado por aqui. Deixa eu dar uma olhada. Ah, arco frontal, arco traseiro, capô, armação da carroceria, para-choque. Cadê o porta-mala, cara? Aqui. Tá, ok. Se ele tá aqui, ó, eu posso usar esse pedaço aqui do lado para fazer um estoque de porta-mala. Certo, aqui ele já está alimentado ali. IJLM, para-choque, PPP. Porta-mala, local, vou mexer aqui. Vamos ver se aqueles caras lá vão dar conta do recado. Tá, eu mandei vir pra cá todos os porta-malas, tá vendo? Então agora vamos arrumar aqui, porta-malas, apenas local. Porta-mala aqui também, apenas local. E aqui é outro porta-mala, apenas local. Eu vi que tem servo aqui também. E sensor que a gente já fabrica localmente aqui, ó. Sensor, então vamos achar já um cantinho aqui e vamos colocar um estoquezinho de sensor aqui. Sempre é bom, né? É para trazer um pouco de sensor para cá. Acho que as duas fábricas que eu coloquei ali de porta-mala tá dando conta. O sensor também já encheu aqui, ó, tá vendo? Mais próximo aqui. Legal. É um gasto a menos que a gente terá. O que mais? Para-choque. Vamos ver o que a gente pode colocar aqui já de carroceria. Aeroporto, teto, a gente tem teto de abrir também. Arco frontal, saída de ar, para-choque. Será que a gente tem alguma coisa de para-choque aqui? Instalar, instalar para-choque. Fazer amortecedor. Onde está amortecedor? Acabamento. Teto. Que não, hein? Painel de porta, circuito integrado, janela. Aparentemente aqui deu ok. Ali a gente deu um probleminha. Cara, eu vou ter que tirar essa regra aqui. Vamos tirar modo funcionalidade, não. Cara, eu vou detonar um carro ali. Eu vou tirar aqui essa regrinha. Não tá rolando a divisão como eu queria. Então eu vou tirar dois carros ali pra gente conseguir dividir melhor essa coisa aqui. De uma maneira por ordem de chegada mesmo, acho que vai melhor. É porque eu lotei a primeira linha, a segunda ficou vazia. Então tipo, só inverti o problema. Aí, vai rolando. E assim, fazendo essas fabricazinhas que a gente está fazendo, eu vou chegando no objetivo de 1.200 funcionários que a gente tem aqui, ó. Estamos quase lá. Tá, aqui tá faltando sensor, né?
Não tem nenhum depósito, nenhum estoque de sensor por aqui perto. Tá, vamos achar mais algumas pesquisas aqui que a gente possa fazer aqui, algo na casa de 3.000. Ó. Barras de proteção frontal. Aqui já é 5, 11, 9, tá. 6.000, aqui é 4. A gente tem que pesquisar alguma outra coisa antes. 2.000. 4.900, 6. Vamos indo pelas mais baratinhas, né? Esse já foi, né? Marketing é 6, 5, 4, 28 e 5. Não, beleza. É, esses dois depois a gente já parte para umas pesquisas mais caras ali. Olha, começou a encher a segunda linha aqui. Ele parece estar demorando nesse último passo aqui de instalar o volante. Volante eu tenho fábrica local, não tenho não. Deixa eu dar uma olhada aqui assim de longe, eu consigo achar. Aquecedor, radiador. Aqui é airbag, ar-condicionado. Luz, luz, chapas de aço, luz. Volante, instalar painel, não, aqui é instalar. Eu não tenho fábricas de volantes então. Esse aqui é onde instala. Fábrica de airbag. Fábrica de para-brisa, fábrica de banco, cozinha, de luzes. Não é. Não achei. Tá fluindo. Cara, é o seguinte, ó, vou dizer outra coisa pra vocês. Nossos carros de novo estão parando em estoque. Opa, aqui ele muda de patamar. Beleza, todos os carros temos aqui agora. Eu tenho mais fábricas pra cá. O que que é essas fábricas aqui? Luz, luz e luz. Tá. Vamos ver, onde mais tem umas fábricas que a gente pode fazer aí? Com certeza eu quero encher aqui agora, esses pedaços aqui, com mais fábricas relacionadas aqui à carroceria. Instalar armação, tem fábrica, armação de carroceria. A armação é aqui no primeiro, né? Tá aqui, as armações de carroceria estão aqui, então vamos fazer a fábrica de armação. Ah, ela ocupa um espaço que eu posso usar aqui, ó. Um aqui. Duas fábricas de armação a gente vai fazer aqui. Com um estoquezinho pequeno aqui do lado. Certo? Aí vamos puxar aqui uma correia. Que vai ligar todas essas coisas aqui. Olha lá, mais uma fábrica feita. E com isso, mais duas fábricas, a gente chega ali a 1.125 empregados. Vamos ver se ele vai lotar aqui, ó. Isso que eu quero ver. Senão a gente já faz mais. Tiramos essa fábrica de luz aqui para um outro lugar. Talvez. Acho
acho que eu tenho que fazer mais uma, viu? Vamos pensar aqui em algum lugarzinho que a gente possa fazer. Aproveitando essa ideia aí, né, do layout. Talvez aqui assim eu consiga fazer uma. Não. Não, vamos ver. Aqui, a gente tem duas, uma do lado da outra. Se eu mexer um pouco esses caras de lá pra cá. Nossa, aqui tá bem bagunçado, cara. Vamos colocar aqui, ó, mais duas fábricas de armação. Tá, deixa eu. Pera aí, vamos estudar aqui. Eu uso aqui a armação. É uma armação a cada 2 minutos, ou seja, são 2 minutos e meio, eu uso 3 armações. Ali, isso aqui fabrica uma armação a cada 6. Cara, vai demais essa fábrica aqui. Vamos colocar mais algumas aqui, sim. Mais uma. Pelo menos mais duas eu vou colocar aqui. E daí daqui a gente vai ligar pra cá. Vai ajudar pelo menos, né? Não que isso aqui vai resolver também o problema, que a gente viu que é bastante. R$ 1.135, chegamos a 70% do uso. Tá enchendo um pouco aqui. Talvez aquele estoque pequeno também a gente possa usar aqui um outro maior, mais próximo aqui de onde está lá as armações aqui, ó. Vamos pegar esse cara aqui. Vamos transferir você pra cá. E na verdade você nem estava armazenando ainda, acabei de ver. Estava dando conta. Beleza, pedi ele para armazenar. Vamos só fazer mais uma ligaçãozinha aqui. Ó, ele não tá. Ele chegou algumas unidades aqui. Vamos começar a colocar pelo menos em uma das três aqui. Apenas local. O airbag também apenas local, porque a gente tem uma fábrica que tá aqui, ó. Aqui instala painel de instrumentos. Eu tenho uma fábrica de airbag que está em algum lugar. Poxa, ali sempre falta luz, cara. Vou colocar outro painel, outro estoque de luz, viu? Vamos colocar aqui, vamos adicionar um item, luz direcional que está faltando sempre aqui. Pode encher aqui, ó, de luz direcional. Fábrica de airbag, vamos lá, onde estava a fábrica de airbag? Fábrica, ah, que fábrica de volante aqui que eu não tinha achado. A fábrica de volante tem duas, ó. E a gente tem, não tem estoque de volante? Pelo jeito não, já vamos mexer nisso então. Fábrica do airbag, cadê, cara? Eu tinha feito uma fábrica do airbag. Aqui, ó, fábrica do airbag, a gente tem sim. O estoque delas que eu não tô achando aqui. Tá aqui, tá usando bastante. Dá pra fazer mais fábricas de airbag aí. A fábrica do airbag acredito que esteja aqui em acessórios. Olha, é bem diferente. O layout dela é bem diferente mesmo. Vou colocar uma aqui.
ligando aqui já. Vamos ver se eu coloco mais uma até. Algo assim acho que seria legal. Tá, beleza. Nessa sua árvore a gente tem que colocar sensor apenas local, né? Aqui tem outra, sensor apenas já estava. Tá sem pesquisa já, vamos colocar mais. Pesquisas agora já na casa de 4 mil aí, 5 mil, vamos ver. 4.900. Quatro. Vai lá, vamos colocando aqui já na fila. Qualquer coisa na casa de 4 e 5 mil aqui. Beleza, tem bastante pesquisa aqui agora. Deixa eu pensar, eu tava mexendo ali com os airbags. Sensores também. Onde está a fábrica de sensor? Está aqui, ó. Eu não tenho estoque de sensores para cá, tá vendo? Então eu estou usando realmente os estoques de setores mais próximos de onde precisa. Vamos fazer um pequeno aqui e alocar sensores. Para a fabricação aqui dos nossos airbags. E vamos voltar para cá, já tá cheio ali. Vamos pegar aqui então, armação da carroceria. Airbag já tava aqui com o solo local. Eu reparei nesse número aqui, será que isso aqui é eficiência? Acho que eu tenho que fazer mais então. Desse, vamos ver se é isso. Vamos colocar aqui assim, ó. Já vamos aproveitar e ligar aqui. E daqui vai pra lá. Vamos ver. Luz. Também já tá precisando de luz também de novo. Mais um espacinho usado ali. Coloquei duas fábricas aqui dessa armação. Esse número aqui estava em 43. Agora está em 49. Vamos ver se ele não vai faltar ali. Tá faltando sensor por aqui. Ó, o estoquezinho que a gente fez de luz aqui, pro jeito começou a abastecer um pouco mais rápido aqui. Ó, mas ele falta daí agora luz normal. Vamos colocar mais um estoque aqui grande então. Tá, eu vou colocar metade dele com luz normal. É 36, vai ser 18 aqui, ó, de luz normal. Já vai começar a chegar aí. Acho que eu tenho só que fazer uma correia aqui. Olha ali, ó. Aguardando rodas. Tá, vamos baixar isso aqui então pra
12 e 6. 10 e 8. Tá precisando bastante dessa outra roda ali. Beleza, e as três linhas aqui realmente ocupou agora. Isso vai levar aqui minha 36, hein? Que beleza. Mas não era isso que eu queria, não. Eu queria ver nos gráficos subindo, rendimento, tudo tranquilo. Gama média são os nossos principais lucros. Estamos em produção 51,42. Já recuperamos. Estamos mantendo agora um pouco mais aqui. E essas rodas, essas fábricas de jantes aqui? Essa é de pneu. É jante ou jante de liga, as outras ainda vêm de fora, não adianta. Aí rodas, rodas. Tá, tá fazendo mais coisas aqui. Não tá valendo a pena mais a gente começar a investir em outras coisas aqui. Só quero realmente mais coisas aqui do começo. Por exemplo, capô. Capô a gente tá importando ainda. Vamos colocar algumas fábricas de capô aqui agora, então. Vou colocar nesse canto aqui também, ó. Pra cá. Vamos ver como é que é a fábrica de capô. Ah... Tá, ela tem um tamanho esquisito, cara. E essa que eu coloquei aqui foi até abrir. Caramba, cara. Cada uma tem um formato, né? Me ajuda muito. Vou colocar você aqui. E você aqui, ó. Duas fábricas para fazer capô. Vai lá. Feito. Aí, obviamente, eu tenho que fazer. Aqui tá tendo capô, capô, capô. Tá aqui, ó. A gente tem alguns espaços aqui. Aqui a gente vai adicionar então capô. Fabricação local. Vamos ver se aquilo lá vai dar conta pra nós. É esse o nosso desejo, né? Vamos ficar de olho. Com essas duas fábricas, a gente chegou a 1160. Ó, tá enchendo de capô. Então já vamos colocar aqui capô apenas local. Aqui capô apenas local. Capô ele fabricou de certa forma rápida. Depois do capô, daí a gente vai ter que começar a ter para-choque e tal aqui. Vamos ver. Porta-malas, spoiler. Fazer amortecedor, cara. Se bem que pelo desenho, o amortecedor é uma fábrica de para-choque. Deixa eu colocar uma dessa vez aqui. Vamos ver aqui, ó. Fazer amortecedor. Duas aqui, né? Ele vai fazer para-choques, olha lá. É, amortecedor é no nome só, nunca vi isso. Então vamos lá, perto dos para-choques também vamos colocar um estoquezinho. É por aqui assim, ó. Então esse estoque vai ficar aqui.
Adicionar. Acho que eu vou fazer um de cada tipo de para-choque, né? Para-choque dianteiro, apenas local. E daí vamos fazer o outro. Adicionando para-choque traseiro, apenas local. Ó, tá vindo ali, já vai encher aqui até, ó. Então tá feito também mais uma brincadeira. Para-choque dianteiro. Para-choque dianteiro. E para-choque dianteiro apenas local. Agora aqui para-choque traseiro também. Beleza, tá aqui colocado. Mais duas fábricas para atender nossa linha. Depois a gente tem arcos. Ah, não é você não. A gente tem arcos aqui. Arco de... E fazer arcos também. Outra fábrica em outro formato. Completamente fora do padrãozinho que ele estava fazendo ali. Tentar encaixar aqui alguma delas. Se eu colocar uma aqui e a outra aqui, ó. Tá lá. Duas fábricas de arcos que a gente vai melhorá-las aqui. E vamos assim a 1180. Tá indo muito bem. Ah, ele tá guardando as placas que eu acho que a gente faz preferencialmente localmente daqui, né? Tem que fazer um pouco mais dessas fábricas, acho. Pelo menos mais uma aí. Vamos colocar mais uma aqui, vai. Tá, ele trouxe aqui. Mais uma fábrica chegando a 1188. Só três funcionários ali é pouco. Tá vindo um monte de chapa de aço lá pra cá. Ele vai começar a produzir aqui agora os arcos. Inclusive já tem uma aqui com arco. Vamos lá, os arcos colocam-se aqui. Arco frontal, arco traseiro. Mesmo esquema que a gente fez ali com para-choque. Vamos colocar aqui adicionar. Arco frontal. Arco traseiro. Vamos ver trazendo essas coisas de lá pra cá. Tá, estão colocados aqui então. Vamos lá, arco dianteiro. Vamos pegar aqui a fábrica de arco dianteiro, só local. A fábrica de arco traseiro, só local. Pra cá também tem, né? Ó, faltou airbag. Mas aqui tá tendo airbag, não tá tendo airbag. Eu tinha um estoque aqui de airbag, não tinha? Eu não fiz aqui um estoquezinho de airbag. Vamos colocar aqui mais um estoquezinho então. De airbag. Vamos ver se ele vai trazer alguns airbags de lá. Tá vindo um monte já, tá vendo? Ó, ali também tá faltando, tá vendo? Então essa aqui deve dar uma ajuda. A
Aqui ele tá pedindo já, o que que é esse aqui? Câmera e servo, tá. Ok, ele parou aqui de pedir. Tá pedindo servo aqui também. Mas a gente tá indo bem, 74% já do piso utilizado. A maioria do problema é que a gente tá ficando só esses buracos assim pra gente preencher. Poucas áreas aí tem um lugar realmente pra gente usar. Vamos ver o que mais eu posso fazer aqui agora, além dos arcos, né? Ah, aqui já foi, saída de ar a gente fez fábrica, tem que fazer respiro aqui, ó. Vamos lá, mesmo esquema. Dá pra colocar uma aqui. E uma aqui. E eu já vou colocar o estoque aqui nesse miolo aqui, ó. E aí, vamos colocar vocês aqui com as autorizações. Tá, vocês fabricam saídas de ar. Aqui então vai estocar saídas de ar local. Ó, vai enchendo aqui de saída de ar. Daí eu vou colocando. Espelho aqui, a saída de ar aqui, ó. Local, local e local. Vamos ver se essas duas unidades vão dar conta. Até que agora a gente passa de novo aqui já para outra parte, né? Teto, abrir portas, vamos fazer espelho, acho agora, fábrica de espelhos. Vamos ver, pode dar pra colocar a fábrica. Não vai caber muito bem isso aqui. Opa! Atingimos a marca dos 1.200 funcionários. Aqui. Só que assim, também tem esse esquema de vários tipos de retrovisores. Aqui é um tipo só. A gente tem aqui, acho que eu vou colocar então agora espelho retrovisor para vir para cá também. Aí, ó, beleza, tá aí, tá fluindo legal nossa fábrica, resolvido a crise de luz e já estamos produzindo vários recursos aqui. Eu não sei se a gente consegue atingir mais alguma meta aqui, ó. Isso aqui tá obscura, tá 86% aqui. E mais um pouquinho aí pra gente completar mais três. Podemos fazer então, continuar essa série para tentar atingir esses objetivos, mas já vamos chegando a uma reta final. Aqui ele já mostra aí quase todas as conquistas do jogo atingidas, beleza? Muito obrigado a todo mundo que está assistindo. Então, como eu sempre falo para vocês, dúvidas, críticas, sugestões, deixem nos comentários. Que amanhã a gente está de volta com mais Product Online. Eu vou deixar até essa imagem bagunçada aqui de capa para a gente tentar se achar amanhã. Um abraço e até lá!